Bom dia, Valdomiro. Bom dia, Chico. Assim que eu gosto. Beleza? Nem tive que descer do carro. Não, aqui é cortesia da casa. É cortesia? É cortesia. Como é que faz pra gente ter essa cortesia sempre? É só ser bom menino igual você. Oh, Valdomiro, agora você falou o que eu queria escutar, viu? Porque eu sou um bom menino. Pode ser, graças a Deus. Ô, Valdomiro, que bom que você tá aí, porque a turma tá tudo chamando você. É, estou aqui, pronto. Tá, chegou. Olha eu aqui, ó. É. O verdadeiro e único. É. Eu não estava presente nessa filmagem, não, é. Porque eu estava muito ocupado com o trabalho. Você sabe que você está mais esbelto, né? Desenvolvimento, é. É, lucrativo para o coração, para a alma, para o corpo. Valdomiro sempre com a filosofia, viu? Pode crer, Valdomiro, é. Parabéns. Escuta, como é que eu faço? Pago para cá do cimento, né? Ô, Chico, pode? Não vai atrapalhar nada. Não, então, para para cá, né? Isso, faz favor. Belezinha, então. Isso. Vamos chegar. A Lilica, a Lilica. Lilica, repilica. Cadê essa menina? Ah, não pula de mim, não. Ô, Domínio, fiquei sabendo que hoje estão fazendo aí mais uma cozinha. É. Essa cozinheira não se cansa, né? Toma aí na boca. Hein? Essa cozinheira não se cansa, ela quer mais espaço para cozinhar ainda. É. Não, mas o problema é o seguinte, que a gente tava... Às vezes, tira o prato de comida lá em cima, o café que traz aqui embaixo, aí suja copo, talheres, prato. Ah, porque não tinha uma pia. E aí a gente tava lavando na pia. Na pia do banheiro. Ah, não. Já não, fiz muito isso, não viu, cara? Não vira isso, não. Uhum. Aí eu falei, vamos fazer um sacrifício aí e vamos... Teve que apertar muito o bolso? Não, que tem um rapaz aí que ele é o caixa forte nosso, né? Que bom. Que bom que vocês têm os anjos da guarda. É, tem os anjos da guarda nosso aí. É, a outra já tá rindo lá em cima lá. E a equipe nossa aqui é muito boa, Deus ajuda. E a gente vai construir lá. Beleza. É. Valdomiro, como é bom escutar uma mensagem positiva logo de manhã, assim, ah, viu? Ah, tem que falar de coisas boas, né? É isso aí. Que de porcaria e merda o mundo tá cheio, né? Escuta, você tá aqui embaixo ou tá lá em cima? Você está em todos os lugares? Eu tô em todas, pronto. Só igual batom, tô em toda a boca. Vou pegar as coisas e levar para cima lá. Não, é porque eu quero saber se você vai me ajudar a levar para cima as coisas. Agora? Então tem essa sacola. Vamos aqui. Essa aqui tá leve. É. E essa aqui tá pesada. Vou dar as duas para você, cara. Beleza. Chuchu, nem vou dar. Não. Será que eu vou na cachoeira primeiro? Não. Eu vou dar bom dia para você primeiro, Alê. Vamos não subir fala lá. Não fala chuchu pra Alexandre, eu xingo você. Ela não gosta. Ela não gosta de coisa que tem água. Que não tem gosto. Não tem gosto. O chuchu aqui tá brotando. É, então, eu tenho chuchu no carro, mas ele nem sai do carro, Alexandrina. Que lindas suas flores, viu? Ah, minha flor. Tá cada dia mais linda. A flor está linda igual eu. Igual a dona da casa. Alexandrina trouxe as coisas para nossa receita e muitas outras novidades. Ah, tá bom. Será que eu desço lá na cozinha? É, desce, vê o cachoeira lá, enquanto ele tá bem. Escuta, Alexandrina, esse aqui é o Valdomiro mesmo, né? Esse é o Valdomiro mesmo, ó, gente. Eu. O Valdomiro dá tá um beliscão aqui. Nele, cara. Ele não sumia. Eu. Grita. Ele não sumia, gente. Não mandei ele embora, nem troquei por outro. Tá aqui. É. Mandar ela mandou, mas eu sou ruim.
Nem consegui ir embora, você não conseguiu, né? Ele não sai. Ele disse que não sai. É. Ele falou com o bigo dele, tá enterrado ali na porteira. Igual a burro que empacou, né? Empacou aqui. Não, eu não fugi de nada, não. É que eu tô sem tempo mesmo. Eu tô trabalhando direto, né? Uhum. Chico é testemunha disso, viu, gente? Eu vi ele trabalhando, gente. E aí... Aí eu tenho só, sábado e domingo pra ficar por aqui trabalhando aqui, né? Trabalho fora, não, mas trabalho aqui. Sábado e domingo você não descansa aqui? Não, eu trabalho aqui. Ela não deixa fazer. Você descansar, ela ali? Não é, Chico. É que não tem quem faça. Aí se eu não fazer, aí vai acumular serviço pra mim mais tarde. Mas então, tem que fazer. Eu não faço um pouquinho? Mais ou menos, mais ou menos. Ô, Bonnie, não fala assim. Ó, só de vocês fazerem almoço já é grande coisa. Não fala assim da Beth, Bonnie. Então, aí, mas não é que eu sumi, não. Ao contrário, eu adoro filmar com o Chico. Adoro aparecer, né? Adoro aparecer pra vocês, né? Vocês são os nossos fãs. Escuta, a Alexandrina falou que na sua ausência, ela começou a ficar mais pra parte de fora, começou a plantar, começou a mexer nas coisas. Funcionou ou não? Funcionou, né? Funcionou aqui, assim, ó, como aí. Tá cheio de coisa. Que é, não, eu também, eu queria só sua confirmação. A Alexandrina agora tá levantando todo dia, 5, 5 e 20. Uhum. No máximo 5h30. Antes ela acordava que hora? 9, 10? 10 horas, tem que ir lá com uma lata de água fria. Cara. Tá, não, brincadeira. Ela sempre acordou cedo também. É. Legal. É. Mas agora tá mais criativa, procurando mexer com a terra e tal. Uhum. Eu acho que. Não, tá fazendo bem pra ela. É, né? Tá mudando a mente dela. Eu acho que a sua saída foi ótima pra ela, porque ela pôde entrar em contato com a coisa que ela ficava dentro da casa só, né? É, porque ela sabia que eu ia e cuidava, tinha pouca coisa, né? Agora aumentou um pouquinho, ela vê que ela tem que atacar também. Legal. É. Atacar. Gente, vocês estão de parabéns, viu? Obrigado. Eu gostei demais dessas todas as novidades. Obrigada. É. Vamos mostrar lá na cozinha, então, agora? Bom, o começo da cozinha. O começo da... Da obra. Da obra. É. Escuta, mas eu vou pedir pra você abaixar o rádio lá. Vai lá antes. Não, desliga aí, se for possível. Não, você vai Mas se eu ficar 10 segundos, ele já faz assim. É, dá interferência. Você desce primeiro. Não, eles cortam a monetização. É. Não, eu desligo lá, Chico, sem então problema. Então você vai lá. Por favor. Aqui você mandou uma ordem. Você fala e a gente obedece. Assim que eu gosto. Você manda pelo lado bom, a gente vai e faz. Então desça na frente. Ele recebe a ordem. O Valdomiro tá tão bonzinho, não tá, Alexandrina? Não, ele é sempre bonzinho. Não, mas ele tá mais. Hoje mas ele tá mais educado. Mas eu sou um cara bonzinho. As pessoas que mexem comigo são cascudas. Eu não mexo com você, não. Cara. Eu acho que é o convívio lá em São Francisco Xavier. Você tá aprendendo umas coisas boas. Ah, ele diminuiu até a barriga. Sim, eu percebi. A barriga diminuiu. Ele nem tá mostrando mais, não tem mais orgulho. Não, não tem, ó. Não. Tá muito. Girou tanquinho, Valdomiro. Não, agora é máquina de lavar. Sei, né? Viu? Mas a pessoa trabalhar fora, assim, que nem eu gosto de trabalhar fora, sempre gostei de trabalhar fora, assim. E pegar um serviço pesado, agitar o corpo, assim, faz bem pra tudo. Exatamente. É isso que eu percebi. Eu dormia mal. Não dormia legal. Eu acho que eu vou descer lá enquanto vocês conversam, eu vou descer pra desligar o rádio lá. E hoje? Vai hoje, lá. Você tá muito e hoje ansiosa. Não. Hoje eu durmo bem, como bem. A mente é outra. Sim, sim. O corpo tá mais... Eu tava com o corpo preguiçoso, Chico. Eu sei como é isso, porque eu sofro da mesma coisa, Valdomiro. Se eu fico o dia inteiro no computador, eu não durmo bem. Eu fico mais cansado do que se eu não tivesse... Enferruja até a mente. Trabalhado, aliás. Enferruja tudo. Enferruja tudo, né? Mas eu tô sentindo bem melhor. Aí eu peço desculpa às pessoas que às vezes não apareço na filmagem, né? Mas eu tô aqui, viu, gente? Ó. Não vai desejar nem feliz ano novo, que ninguém te viu. Feliz ano novo, isso. O nosso seguidor do Chico Abelha, Dona Alexandrina, no canal Dona Alexandrina. Todos que muito nos obrigado. Dão a força pro Deus abençoe. Canal continuar. E vocês deram essa maior força pra gente aí também. Muito obrigado. O Valdomiro tá aqui, ó. De coração pra vocês, aberto. Tamo junto em 2022. Com certeza. 2022, com muita saúde, fé, paz, amor do coração. E falou, trabalho, gente? Hein? Trabalho. Não, não cai do céu, não. Cai... Deus ajuda. Ô, Valdomiro, bota esse negócio aí porque eu trouxe pãozinho francês aí. Nossa, se a galinha ou a Lilica. Não, então eu vou lá, eu vou. Porque eu tô... Não, aqui, ó. Você leva? Leva. Tira do raio de alcance. Ah, eu podia fazer isso também. Bom. Não, aqui, ó. Tô fazendo o Valdomiro tirar o pé. Imagina. Tirar o pé não, o sapato. Tirar o pé não, o sapato. Eu vou descer lá. Obrigado, Valdomiro. Falou, garoto. Tá bom, já desliguei. Oh, obrigado, Valdomiro. Você que vai mostrar pra nós a cozinha, Lê? Pode entrar já? Tá tudo preparado? É que eu liguei, achei que eu tinha ligado.
Ô, Ale, eu não falei nada, mas eu adorei esse vestido seu, sabia? Ah, é? Eu acho que deu um ar mais sério, assim. Mais sério? Você, as outras roupas eram muito espalhafatosas. Agora você está mais com cara de madame. Sério? É. Tá tira? Mas ficou linda. O Chico tá tirando? Não, Alexandrina, ficou lindo, sabe por quê? Porque contrastou com a cor da sua pele. Ah, tá. Ficou muito lindo. E com a cor da minha casinha aqui, ó. Sim, isso mesmo, combinou tudo. Combinou tudo. Vamos aqui. Ver se tem uma... Isso. Esse telefone vai dar. Ele não conhece. Aqui tá o Cachoeira. Bom dia, Cachoeira. Bom dia, Chico. Bem-vindo. Bem-vindo, é sempre um prazer ver você, porque sempre que você aparece, aparece depois umas coisas bonitas aqui. Tá certo, meu querido. Legal. Parabéns. Vamos lá fora? Vamos lá fora? Vamos lá fora. Cadê o Mário do Milho? Ultimamente está tendo muita cachoeira aqui, né? A chuva e agora veio cachoeira em pessoa. Aqui demais, aqui está tendo cachoeira demais. Gente, tanto de pedra e areia, hein? O negócio vai ser grande aqui. É que vai precisar. Você vai entrar ali nessa zona perigosa ou não? Eu vou. Se eu escorregar aqui e cair, vocês me levantam, viu? Depois de filmar eu levanto. Primeiro eu vou filmar. Depois eu te ajudo, né? Primeiro vai filmar eu no chão? Cachoeira, você ficou com saudade daqui, não? Ou é porque estão te pagando bem? Bem mais! Responde que é os dois! Responde que é os dois! É os dois, todos os dois! Aí você escapa, viu? Eu ajudo os dois também! Ajuda os dois! Ah, que legal! Alexandrina, vai ter saída aqui pra fora ou vai entrar lá por dentro? Como é que vai ser isso aqui? Explica pra nós! Vai. Diz o Valdomiro? Diz o Valdomiro, vocês não fizeram a planta junto, gente? É, mas ele quer que feche tudo aqui, ó! Que abra uma janela ali! Uhum! E aí só entra por lá por dentro. E aí só entra lá por dentro. Vocês não chegaram no acordo ainda, então? Não. Ó, então é uma ótima hora pra gente discutir isso aqui, porque tem mais um pra dar palpite agora. Ah, é? Então o que você acha, Chico? Deixa eu te falar uma coisa. Fala o que você acha. O engenheiro Valdomiro, que tá dentro do Valdomiro? Engenheiro que tá dentro do Valdomiro? Engenheiro! Cresceu, o cara cresceu, olha lá. Falou o seguinte. Que eu acho que é uma bobeira a porta aqui, porque aí a pessoa entra por aqui e leva a barra dentro da cozinha. Entra por lá, entra com o barro na sala e entra na cozinha. Então faz só na sala. No caso de ter duas portas, né, que você tá entendeu? Falando. Então eu vou fazer o seguinte, não vou colocar a porta aqui, põe uma janela lá, um vitrozinho cá. E abre a porta ali. Já a baiana... Mais econômico e vai ficar mais bonito. Vai ficar mais econômico assim? Vai. Sem botar a porta? Sem botar a porta. Ah. Porque aqui eu vou ocupar o espaço da porta. Aqui, ó. Ah, tá, aqui, não, vai, o espaço interno vai aumentar, lógico. Se já é pequeno, se eu colocar a porta vai ficar menor. Agora, vai ter uma janela por esse lado de cá também, aqui. Não? Aqui. Ah, e uma ali. E um vitrozinho aqui. Ah, legal, então duas janelonas, né? Certo. Tá, agora vamos... Isso é o que eu penso, agora se vocês quiserem mudar de ideia, fica com o critério de vocês. Tem que decidir logo, né, porque o pedreiro tá aí, ele não... Só se perdendo, né? É. Olha lá, já fechou a porta. Porque a porta seria aqui. Não, não, podia ser aqui também, né, podia ser um pouquinho pra lá. É. E aí, Alexandrina? O que você acha disso? Eu, na minha ideia, ia ter uma porta aqui. Uma Mas por porta que você quer a porta aqui? Fala, explica pra nós. Porque entrava por aqui e saía por lá. Uhum. Entrava por lá e saía por aqui. É pra pisar a casa toda mesmo? Não é pra pisar. É que. É porque a cozinha tem que ter duas portas, que nem aquela lá, ó. Entra lá, sai aqui, entra aqui, sai lá. É, só que lá tem espaço aqui, não tem. Ô Valdomiro, eu tendo a concordar com a Alexandrina, sabe por quê? Um dia que você quer vir passar por aqui por fora, uma coisa pesada, não sei o quê, fica mais fácil sair por aqui, né? Mas também tem um lado seu que é aqui vai diminuir o espaço interno se tiver uma porta. Aqui, ó. Por exemplo. E se tiver só aquela, sabe assim, tem uma passagem com aquela meia porta que é só pra galinha e cachorro? O que você acha? Porque aí aumenta a ventilação, não muda nada, só vai ter a meia porta. É. Mas a meia porta é igual aquela porta lá na frente? É, igual aquela lá, é. Então, era assim que eu ia para o... Porque assim, ó, e a meia porta, aquela lá em duas, né? Duas partes, né? É. Assim. Era assim. Não é só o aspecto econômico que você tá vendo, Valdomiro? Qual que é? Se eu abrir ela aqui, ela vai abrir aqui, claro, né? Aqui não pode ser. Por quê? Porque tem o fogão. Uhum. Aí vai tirar um pedaço da pia, né? Você tá falando. Aí a porta vai abrir até aqui. O que eu vou perder? Olha, o quadrado que eu vou perder aqui. E escuta se abrir a porta pra fora.
É muito esquisito, engenheiro. Engenheiro, fala aí, arquiteto. Olha, não, eu sei, a porta abre pra dentro sempre. A porta da casa nunca abre pra fora. Nunca abre pra fora. É, eu penso assim. Aí vou chamar eu de engenheiro que eu fiz faculdade em qualquer lugar, não é assim também, né? Não foi em qualquer lugar, foi em Taubá, Texas. Aprendi com o mundo. O melhor lugar do mundo, não, o mundo, certeza, o mundo, próprio mundo. O próprio mundo. Ah, gente, não, isso aí foi só um palpite meu. Então, eu acho que vocês já estavam no caminho aí. Não, eu estava no caminho. E sempre dá pra arrebentar de novo e fazer, né? Agora, se vocês botarem uma pia aqui, chegando aqui já vai ficar mais difícil, né? É. Então, Chico, a minha ideia é essa. Eu acho que é melhor. Entendeu? Eu acho assim que é melhor. Agora fica a critério de vocês dois discutir o assunto. Não. Pra mim, o que fizer, tá bom. Eu não vou morar aqui, não sou eu que tô fazendo a obra, é vocês. Eu acho que vocês têm que decidir aí. Eu sei, Chico, mas uma opinião é muito válida, né? Você é um menino que você não nasceu ontem. Mas vai dar uma opinião errada. Mas então, a minha coisa não é muito técnica, é mais pelo sentimento. Eu gosto de um lugar onde a gente cozinha com fogão de lenha, ser meio abertão. E de fácil acesso, assim, de a gente poder transitar e tal. Tá vendo? Por exemplo, olha só, sai daí. Por exemplo, quando ficar no fogão, no lugar de que tem fogão de lenha, junta muita gente. Se tiver uma porta aqui, as pessoas vão poder ficar aqui fora também, como área de em volta do fogão. É. Coisa que, se não tiver a porta, vai ter que ficar ali dentro, não sei. Porque o fogão de lenha, pra mim, ele pede uma área externa, sabe? Assim, uma relação com a área externa. É, um lugar mais aberto. Né? É, um lugar mais aberto. E não, assim, aquele último cômodo da casa, né? É coisa de sentimento meu, sabe? Assim, não é... Não consigo te explicar, te dar justificativa. Mas gente, esse vídeo tá ficando muito técnico. Na minha opinião, Chico, que tá certo. Tem que ter uma porta aqui pra sair só, pra cá. Só que aí... Vocês já compraram a pia, não? Não, ainda não. Mas já tem. Tem a pia, não tem? Tem a pia. Mas tem então, pia. Ela cabe aqui? Cabe. E se abrir a porta? Vai atrapalhar. E se for aquela porta que tem. Ela em duas, assim, sabe? Ela divide no meio, no sentido vertical, né? E ela abre duas, assim. Você entendeu? Como que é? Tem essa porta? Tem, existe isso. Só manda fazer, ué. Se não tem, manda fazer. Não sei como que é essa porta. Ela abre duas bandas aqui, ó. Ela abre duas bandas, em vez de ser duas bandas, uma em cima, outra embaixo, é uma do lado, outra da outra. Isso, é, pequenininha. Aliás, assim, ó. Tipo porta-balcão, né, que o pessoal fala. Aquela rachada de cima e embaixo no chão. É. É? É. Nunca tem. E aí eu acho que dá pra abrir pra fora, Valdomiro, porque fica duas abinhas pra fora. Bom... Vamos 40, embora, Alexandre, deixa 40, eles resolver 40, aí. 40. Mas tem que falar com ele. 40, 40? Não, pode ser 35, 35. Pode ser 70. Agora é você aqui. Só para ter acesso aqui à cozinha que estamos desse agora lado. Agora é você aqui, Cachoeira. Vem dar o veredito. O que você acha? Não, porque uma porta aqui ou não? Uma porta aqui fora ou não? Duas portas ou uma porta só? Eles decidem, os dois que moram na casa dos dois, eu só não faço. Você não é palpiteiro igual eu? Eu sou palpiteiro. Depois, para depois lá na frente, né? Ou vou dormir ou ela, sei lá. Vai reclamar. Por mim. Não, eu não vou reclamar. Se for a porta para cá, eu não vou reclamar. Então, eu vou achar bom, entra lá e sai aqui. Quer deixar o bom, deixa o bom, né? Eu cheguei. Com a porta baixa. Oi? Não dá altura. Não, sabe o que eu sugeri? Fazer duas meia folhas assim no sentido vertical, tipo uma porta-balcão abrindo pra fora. O cara tem que mandar fazer, né? Porque não dá altura pra direito. 2 de 10. Ah, vai ter que mandar fazer. Não dá altura, 2 de 10. E se essas portas comprar pronto, quando você corta dá problema. Entendeu? Ah, tá. Porque elas são uma coisa inteiriça, né? É, agora se mandar fazer, igual as janelas que foi feita, né? É, igual no seu Antônio. Já faz na altura, na medida certa do caibro ali, porque ela vai encostar na viga. Bom, Alexandrina. Então, eu quero que nem a ideia do Chico, uma porta pra cá. Ah, e além de tudo, vai abrir pra fora e vai ter que cuidar por causa do telhado também, porque o telhado vai vir pra cá, né? Vai vir aqui, ó. Então. Vai ter que ser mais baixo ainda, porque tem o beiral, que o beiral é mais baixo, né? É, mas cadê aqueles gigantes que tem aqui em casa? Não tem nenhum? É, aqui só tem baixinho, ó. É, só baixinho aqui, ó. Aí o alto que chega 161. O que chega aqui, ó, é baixo assim e entra. É, agora daqui pra frente tem que encolher pra mais. Abaixa 161, né? Mas quando a gente já tá ficando de idade, a gente só vai encolhendo e descendo. Ô, Valdomiro, não custa nada baixar alguém. Eu dei meu palpite, joguei a bomba, agora você resolva aí. Não, então, a minha preocupação, vamos lá, então, o que você quer saber? É. Tá. A minha preocupação
ela abrir pra dentro. Por quê? Vai atrapalhar não, a pia. Não, mas ela vai abrir pra fora agora. Agora ela vai... Exatamente. Agora ela vai abrir pra fora. É. Então não vai ter importância. É. Legal. Eu acho que vai ficar um ambiente com impressão, vai dar a impressão que é maior, sabe? É. Como? Aí eu vou ter que concretar aqui, ó. Mas não vai arrancar meu pé de coisa, não. Não, não precisa arrancar o pé não, de coisa. Porque tá aqui, pé de coisa é acerola, gente. É, acerola. Ela chama de coisa. Isso aí é acerola? É. É acerola? É acerola. Acerola, filho, né? É, que é, eu acerola. Comprei lá no coisa, na floricultura. Ah, é mais um pé. Ô, Domínio, você gostou da ideia? Gostei. Então, eu ajudo vocês então, tá. Essa porta aí. Pra abrir pra fora? É. Beleza. Agora pra abrir pra dentro, vamos perder. Não, a gente abre. Não, beleza, então. Beleza. Vamos fazer isso. Vamos fazer? Vamos. Agora, eu tô vendo que isso aqui começou a dar frutinha. Gente. Então, mas eu quero parece saber um araçá. Até agora eu não cheguei à conclusão que fruta é essa, você viu? Você sabe qual que é o nome dela? Não sei. Camã. Hã? Camã. Camã? É. Pé camão, assim? Pé camão? É, camão também. Ah. Não, mas camã? É verdade, mano. É camã. Ah, meu amor. Quem deu isso aqui foi o pessoal lá de. Aquele que toma Andréia, como é que é? É o médico. Eu sei, o médico meio isso. Avoadinho. Ela, a esposa dele, ele trouxe é pra camã? Nós e falou que é camã. Então, isso não parece não é araçá, camã. Parece um... Não é. Parece araçá, é. É. Não araçá. Parece uma goiabinha pequena? Sim, mas o araçá é uma goiabinha pequena, né? É, mas essa aqui, ó. E demora de amadurecer. Mas você vai crescer, né? Parece que vai crescer isso aí, né? Não, não, eu acho que o tamanho dela vai ser... É a primeira vez que tá dando fruta? É. É. Bom, depois a gente vai ver. E ela tá lotada, ó. Porque o povo deu os palpites, eles falaram muitos nomes. Eu fiquei sem saber qual que era o certo. É camã. Camã. Bom, puxa, na internet você descobre se é camã ou não. Camã. Camã. Ok. Vamos lá? Vamos lá, porque senão a gente não vai trabalhar hoje. Fica só conversando. É, tô falando inglês. O pedreiro ocioso aí. Já deixou a porta. Deixou. Já vai deixar o lugar na porta. Então nós vamos arrancar esse tijolo que ele fez aqui. Não, não, não precisa. A porta pode ser a partir daqui, Valdomiro. Daqui. É. Tá bom. É. Não precisa arrancar. Aproveita isso aí. É, porque fica essa paredinha. Ah, colocar encostado vai ficar legal também. É, eu acho mais legal ela... Ficar um pouco afastada. Ficar um pouco afastada, é lógico. Porque ela pode ficar afastada exatamente à medida da pia. Porque daí não atrapalha em nada a pia. A pia pode vir aqui nessa parede inteira, ó. Essa parede inteira pode ser pia. Não, mas vai abrir pra fora? É. Aí não vai atrapalhar menos, né? Isso aí. Bota, vamos lá? Vou botar pra encostar, olha lá, ó. Né? Não, vai encostar aqui, ó. Encostar aqui. Ah, é, porque vai ser aqui. É, isso aí. Tá bom? Vambora. Deixa obrigado, os... Chico, que eu queria ver a porta aí mesmo. Por isso que eu cheguei mais cedo, Alessandrina. Olha, tá olha, você salvou, Alessandrina. Eu acho que a opinião sua foi melhor do que a minha, viu? É. Eu não tô mandando mais nada nessa porta. Para de ser palhaço, Valdomiro. Ele tá mandando, gente. Tô brincando. É que ele é brincalhão assim mesmo. Ué, uma opinião vale muito, por que não? Pois é. Quem sou eu para ignorar a opinião das pessoas? Eu não nasci sabendo tudo na vida. Valdomiro é um poço de humildade, né? Claro, sou. Tem que ser assim, cara. Mesmo... O mundo nosso tem que ser assim. Olha como ele tá amarelo hoje, olha. Tá... Ele amadureceu. Mas amarelo só por fora. É. Por dentro tá vermelhinho. Ele amadureceu, tá parecendo... É, muito sol, né? Cara, você tá muito mais disposto, assim. Sua energia tá ótima. Igual a Alexandrina. É, né? Ele tá parecendo um pimentão. Não, até que... Você ia falar pra preparar com isso. Esses dias não tem feito sol, né? Você tava mais moreno antes, é. Tá, não, mas esse dia choveu bastante, né? Então, aí... Sombra. É, fica na sombra. É. Olha como sol, eu não arregaço no sol também, não tem problema não. Tô muito aí. Bem. Olha lá. É bom. Gente, esse é o Valdomiro que vocês estão vendo. De vitamina ele D. Tá magrinho. Tá até magrinho, você tá estranhando, né, Ale? Vamos subir lá? Vamos lá. Ô, Chico, eu vou ficar por aqui. Tá bom. Beleza? Obrigado, viu, pela sua participação. Você pode, a qualquer momento você está convidado a entrar lá em cima. A qualquer momento eu volto. Volta. Um abraço. Nossos comerciais, por favor. Um abraço para os comerciais e voltamos já. Espera, Alexandrina, você vai muito rápido. Você está muito rápida. Não, que muito... Olha, gente, olha que linda a minha flor. Você adora ué? Elas, né? Nossa, é. Tá cada dia mais bonito cada mesmo, cada dia seu mais jardim. Bonito, olha. Cada dia mais bonito. Essa semana o moço da água pediu uma muda pra mim. Você deu? Eu dei, imagina. Eu dei. Aí eu perguntei pra ele assim, o senhor gosta de planta? Ele disse, eu adoro, moço, todo lugar que eu vou. Se eu puder. Ele pede muda. É, mas como ele mora numa casa alugada, não tem aonde plantar, aí ele planta todas as plantas dele no vaso.
Uhum, mas é. Ele que tem milhares de vasos na casa dele. Pois é, vaso é um problema, porque você tem que regar, né? É, mas ele rega, porque como ele trabalha com água, né? Opa, fogão aceso já. Fogão aceso. Uma cena na casa. Olha. Olha, gente, eu vou comer a florzinha. É comestível, não tem veneno, viu? Que o moço disse que não conhecia, achava que isso aqui era venenoso. Ah, é? É, ele disse que ele nunca tinha visto. Ele queria pela boniteza. Ele queria pela boniteza, mas eu falei pra ele, pode comer. Daí ele disse, jura que pode comer? Eu disse assim, pode, eu aí vou comer. Aí você fez igual a Chico Abelha. Eu comi um... Comeu pra mostrar, né? Pra mostrar pra ele que pode comer. É, eu não morri, eu disse assim, ó, se tiver veneno eu vou morrer agora. Ok. Falar em veneno, eu trouxe um monte de comida aí pra você. Vem aí, corre. Você pediu um monte de pão. Nossa, eu não gosto de pão aberto. Tava aberto. Foi o Valdo Mito. Será que ele pegou um pão já? Ele pegou? Pode ser, porque tava mais gordinho aqui, viu? Ih, pegou. O que nós vamos fazer hoje, Olê? Uma berinjela. De panela de pressão. De panela de pressão, que foi o Flávio que me ensinou essa receita. Flávio, obrigado pela receita. Obrigado pela receita, Flávio. Eu vou começar a fazer. Você disse que eu não faço as suas receitas, mas eu tô fazendo. Obrigado, viu? Um abraço. O que, que é? Joga tudo na panela de pressão? Joga tudo na panela de pressão. Cebola eu tinha aqui. Ó. Ah, mas eu trouxe porque eu tava com vontade de comprar. O que aqui é mais? Deixa eu ver o que tem mais aqui. Aqui só tem... Isso aqui é pra Alice. A bolacha da Alice? É, a mãe dela falou que pode. O que, que é isso aqui? Nada. É, isso é nada, é nada. É. Vamos lá. Agora tem mais. Tem mais aqui. Acho que tem mais. Eu acho que tem mais só o pão. Só tem o pão. Agora tem uns presentes pra vocês, só que nós vamos... Esses presentes a gente vai ver no final, viu, Alexandre? Ah, é? É isso aqui e umas coisas aí. Deixa aí, deixa tá aqui bom. Embaixo. Depois a gente olha. Ah, tá bom. Oh, Alexandre ainda ganha presente. Vai ganhar presente. A Alice também ganhou. Aqui a bolachinha da Alice. E a Alice, tá melhorzinha, não? A Alice tá melhorzinha. Que ela bom. Tá comendo mais. Aqui o pão. Vou guardar o pão pra comer com berinjela. O arroz. Então vamos falar para você. Fala resumido assim, o que, que é? Oh, corta tudo. Corta tudo e vai montando ela aqui na panela de pressão, em vez de tem que montar? Dele. Tem que pôr no uma parte de tomate, uma parte de pimentão, uma por camadas, parte... né? Isso, é. Tá. Aí depois você põe o óleo, põe óleo. O queijo e põe o coentro por cima. Legal. Aí abafa ela. Ela é rápido para cozinhar. E come com pão. E come com pão. Ou com arroz. Tá. Tá bem. Deixa eu pôr ela aqui. Eu esqueci de falar em óleo, esqueci, podia ter trazido um azeite, né? Eu tenho aí. Você podia ter me avisado, olha. Não, eu tenho azeite aí. Não tem problema, eu tenho azeite. Você tem e bastante. Ela é cortada com casca e tudo. Ah, sim. Berinjela sem casca, né? Não entendo muito bem isso aí, não. Ela coisa, mas ela é boa, mas eu acho que com a casca tem mais vitamina. Vai fazer tudo? Vou porque ela diminui bastante. Uhum. A berinjela ela murcha. Você falou quatro berinjelas, mas você pensou uma berinjela maior que essa, né? É, eu achei que era mais... É, então já trouxe... Era maior a berinjela. Vamos lavar ela, porque... A gente não sabe por onde que andou, né? Não é? Andou pelo supermercado, andou pelo caminhão... Teve até a abelha que botou a mão aí. Pois é. Andou pela roça... Acho que é por isso que isso aqui dá um trabalho pra colher, né? Dá, é duro, o cabinho dela é ruim de cortar. É ruim de cortar. Quando você vai sem faca, é ruim de cortar. Nossa. Eu só tive... Eu já arranquei o pé inteiro uma vez, sim. Vixe Maria, eu só arranquei uma vez, mas... Como a gente quando mora em algum lugar assim, às vezes não sabe, é meio caipira, eu arranquei e joguei fora. Ah, é verdade, nasceu, né? Você contou, nasceu na Bahia, você jogou fora, pensou que era veneno. Eu pensei que era veneno. Quando a gente se mostrou. Pensa que tava bonita, Abelinho. E nasceu umas três em um pé só, e eu peguei e joguei fora. Não sabia que era. Não sabia que podia comer. Isso aí é quando você morava na Bahia, não conhecia ainda a cidade grande, né? Não, não. Não, eu conhecia a cidade grande, mas lá em todo lugar que eu ia ninguém comia. É. Não sei por quê, né? Aí que eu disse assim, mas isso aqui é veneno, como que ela nasceu aqui? Não é nada. Oh, mas é ruim ser caipira, né? Não saber das coisas. Não sei. Mas hoje em dia tem internet, né? As pessoas já podem se informar. É, hoje em dia né? Não, hoje em dia não acontece mais isso não.
Aliás, você tá indo muito na internet, eu fiquei sabendo, né, Alê? Não, eu não, Valdomiro. O Valdomiro? O Valdomiro, eu não. Como assim? Ele, vocês estão com a internet agora em casa, né? Não, então, na internet, eu assisto... Eu vou pôr um pouco de sal aqui na água, viu? Aham. Uhum. É, tem gente que diz que põe sal. É, porque sal, senão ela fica preta. Diz que fica, né? Fica. Não sei porquê, mas a berinjela, ela não... Olha, eu vou pôr aqui. E quando bota sal, ela não escurece? Não escurece. E sai toda assim na água. Sabia? Sim. Tem gente que toma essa água de berinjela pra emagrecer, sabia? É, pra emagrecer. Você nunca experimentou? Eu já. Eu já tomei. Só já que não deu certo, assim, né? É, nunca emagreci. Não. Então, nunca deu certo. Olha, eu vou cortar ela assim. Não tá escuro? Não. Você sabe que eu gosto dessa luz mesmo. Dessa luz, assim. É. Aqui, ó. Então, corta em línguas. Em línguas, assim, ó. Ah, é. Porque você vai fazer as camadas, né? Isso. Quando você sabe que tem ela pequenininha, menorzinha? Tem, umas bonitinhas, uma né? Umas bonitinhas, menorzinha. Mas eu acho que é difícil de achar, só acha no Ceasa. É, é difícil ver mesmo. Isso. É, no Ceasa você acha. Em supermercado de gente mais chique tem. Tem mesmo. É, acho que deve custar mais caro, né? Mais caro, pode ser assim também, um pouco grossa. É, porque vai derreter isso vai aí. Vai derreter, né? Ela vira um patê assim, Alexandrina? Isso, tipo um patê. Ah. Você sabe que quase direto eu como isso aqui. E eu já fiz ela com quiabo, é uma delícia. Você já comeu? Com quiabo, não. Nossa, é bom uma dia, delícia. Bom dia, bom dia. É uma delícia com quiabo. A berinjela com quiabo. Junto com quiabo? Aham, junto com quiabo. Uau. Oh. Ah, já pegou o biscoitinho. Ô, Carol, dá pra Alice, vai comer, hein? Não, ela come. Ah, bom. Ô Chico, ela já escutou, a gente deu sorte, porque às vezes a gente compra essas pequenininhas, como você comprou, é melhor do que comprar aquelas grandonas. Sei. Porque às vezes vem uma lagarta aqui. Então, eu não gosto de nada muito grande, viu, Alexandrina? Porque quando tem muito grande, quando é muito grande, quer dizer que tem muito adubo, sabe? Ah, tá. A maior parte das vezes... É que nem o tomate também, né? Quando ele é muito grande, ele tem um adubo, isso, né? Isso, eu gosto dos pequenininhos, aqueles feinhos, igual eu, assim. Pequeno e feio. Não. Mas funciona muito bem. Você falar em feinho. Ontem eu tava assistindo um bocado de vídeo de lá da Casa Velha, a gente assistiu. Até chamei o Cachoeira pra ver. Sei. Porque tava você lá. Eu tava lá também? Tava. Ué. Fazendo uma paçoca, no vídeo da paçoca. Ah, lembro que o Naldinho também isso, apareceu. Isso, o Naldinho tava lá, magrinho, agora ele tá parecendo um zebu. Zebu. Tá parecendo aqueles gado... Aqueles, ele tá assim, troncudão. Cevado, né? Isso, ele tá assim, troncudão. Fala, Valdomiro, que podemos ajudar, não? Hã? Podemos ajudar? Não, eu tô procurando um negócio. Você viu a trena, né? A trena? Eu não. Não tá vendo a malinha lá, não? Calma aí. Não, não tá, não. Não poxa, desculpa aí. Poxa. Não, não atrapalha, não. Você não atrapalha. Você é da casa, pode deixar. Você é que nem rato, é da casa. É da casa. Olha o seu trabalho também, né? Não, mas... Daí, o Chico, eu tava vendo lá. Eu assisti muitos vídeos essa semana de lá da casa antiga. Você tá nostálgica? A Carol põe pra mim assistir. Uhum. Aí tava. A gente. Eu fiquei. Aquele vídeo, um vídeo que a gente fez, o peixe na casca de melancia, lembra? O quê? Peixe na peixe casca? Peixe na casca de melancia? Eu nem sabia se tinha feito isso. Você não lembra? Não, mas não fui eu que filmei isso. Foi. Foi? Foi. Tinha minha voz lá? Né? Tinha sua voz, tinha você. Só que você tava mais feio. Mais feio? Gente, como posso ficar mais feio do que eu estou agora? Eu tava feinha aqui. Gente, eu não tô lembrando disso. Eu tenho risada até umas horas, sabe por quê? É. Eu acho que foi nesse, que tava a Dona Maria, tava Socorro. A Dona Maria eu lembro. Então, lá na casa dela. Ah, eu lembro. Aí a Dona Maria comeu e engasgou. Foi, foi. Eu lembro disso, mas eu nem sabia que era peixe com melancia. Peixe com melancia. Tudo a ver, né? Hã? Tudo a ver, peixe com melancia. Mas ficou muito bonito e acho que ficou muito gostoso. Ah. O peixe na casca da melancia. Tá, e daí?
Eu não, eu fiquei admirada de ver, lembrando daquela casa velha, porque eu não esqueço daquela casa velha. Tá? Eu também não. Nossa, mãe do céu, tudo. E tava, acho que na época tava chovendo, que tava tudo verdinho assim, as hortas. Uh-huh. Tinha muita. O pé de Arapronobis devia estar bonito. Muito coentro, uh-huh. Tinha muito coentro, muita cebola que a gente plantava tudo no vaso. Eu acho que a terra lá era melhor que aqui, né? A terra lá era maravilhosa. É. Era não, é. A gente passa lá hoje e chega a estar assim. Dá vontade de ir lá e tirar toda aquela terra lá e trazer pra cá. Trazer pra cá. Às vezes eu penso isso também, sabia? Nossa, mãe do céu, aquela terra é maravilhosa, menina. Quando eu cheguei nessa casa nova aí, que era uma escavação lá. É aqui, ó, Chico, olha. Esse espetinho, tá, né? Mas esse espetinho acho que não faz mal. Não, isso aqui é uma lagarta que dá por dentro. A lagarta é proteína, Alexandre. Que não tira, que? Não. Credo, deixa que a lagarta pra nós comer aí. Não, não vai ter proteína aí, deixa a lagartinha. Não, mas lagarta dá nojo. É. Ó, aqui, ó. Sim, não. Senhora. É, tira o pretinho. Eu tirei o pretinho. Beleza. Ó, ih, essa daqui não tá pretinha, não. Tá, tá pretona. Como é que. Agora a gente vê assim. Eu fico encantada com isso, porque se ela, como que ela entra e a gente não vê que ela nem ela tá furada? Ela entra, tá na flor. Ah, o bicho tá. bota ovo na flor, depois ela fica morando lá dentro. Aí quando chega a larva, ela tem comida, entendeu? Nossa! É, quando o ovo abre, né? Uh-huh. Vira uma larvinha, ela tem comida. Uh-huh. A natureza é muito inteligente. Muito, muito mesmo. Nós vamos deixar aqui mais água. Vai dar bastante, hein, Alê? Vai dar bastante, mas isso aqui diminui. É. Você sabe, com dois pedreiros, isso aí vai num instantinho, vai embora. Você vai fazer comida também, não? Não, só isso aqui. Vai ser só isso aí? Só isso aqui. Gente, eles vão... Eles já comeram. Eu pensei que eu ia trazer alguma outra coisa, mas... Agora não, já... mas isso aqui tá bom. Eu tenho carne aí, se eles não encher com... Se ficar vazio ainda... Se ficar vazio, tem linguiça, se tudo, qualquer coisa aí, dou pra eles. Então tá bom. Não, mas só comer, só eles comeram. É, pedreiro com lanche não funciona muito bem, não, né? Não. Pra nós... Mas o cachoeiro, ele é magrinho, ele funciona. Ele funciona? O Valdomiro já nem tanto. Ele funciona até com miojo. Jura? Você já serviu miojo pra ele? Ele diz que ele come, ele traz, né? Às vezes ele traz um... Ele tem um miojo assim, num potinho, né? Uma sopa. Nossa, aquele que você joga água quente dentro. Isso, ele gosta daquilo ali. Ele gosta? Ele adora aquilo ali, sempre ele traz. É, ele traz aquilo ali. E você não reclama? Eu não, é ele que quer comer. Não, porque é uma comida maravilhosa. Gente, tem gente que daria tudo pra vir comer sua comida. Então, mas... E o rapaz traz miojo. Mas ele gosta de essas sopinhas, miojo. Faz sopinha pra ele, Alexandre. Eu, às vezes eu faço mesmo. Sopa. Ele gosta de sopinha. Ele gosta. É incrível, mas ele gosta dessas comidas doidas. É, porque essas comidas, elas têm uns temperos, né, que chamam muito no paladar, então... É, né? É. Isso. Aí a pessoa gosta por causa do sabor. Nossa, mãe do céu. Pimentão eu comprei do verde mesmo, viu, Alê? Não, tá ótimo. O pimentão é bastante. É, porque não vai ser cru. Se fosse cru, aí a gente comprava do colorido, né? É, é. Tô pronto. Mas não vai. Foi bom que eu cheguei cedo, né? Que deu pra ver a obra. Daqui a pouco já vai dar diferença. Se a gente... É que também pode chover, né? De tarde. Escuta, mas e por que não fez o telhado primeiro? Não, né? Que primeiro sai da parede, né? Não? Ah, porque tem que apoiar em algum lugar, né? É. Não é primeiro que faz a parede? Não, mas então numa casa de pau a pique, por exemplo? Ah, na casa de pau a pique, sim. É. Primeiro tem que fazer o... É mesmo, agora que eu reparei, você tá usando tijolo ali, né? É, ele tá usando tijolo. Meu Deus, a Alexandrina já desvirtuou tudo já. Já misturou tudo. Misturou tudo já. É uma mistureba de... Do velho, do antigo, do novo. Do novo. É, outro dia o moço ligou pra mim e falou assim, Alexandre, você tá construindo mais aí? Eu falei, vou fazer só a cozinha na casa do papi. Disse, nossa, daqui a pouco não vai ter mais terra. Mas é isso que eu acho mesmo, que quando, na hora que isso estiver pronto, você vai inventar outra coisa. Não, agora eu não vou inventar mais não. Sei. Não, não vou te não. Conheço. Porque até... Como que vai ser a Alexandrina sossegada, deitada na rede, vendo a vida passar? É, pois é, né? Como? Não. Você vai inventar outra coisa. Não dá pra ficar construindo mais não, porque tá muito caro as coisas, Chico.
É, mas de onde que apareceu o dinheiro para ir construir? Pois você também é, não tinha dinheiro para construir essa casa. Então. Depois a outra. Depois e foi indo. Foi construindo. Não. E vai aparecendo dinheiro. Meu, né, pai sempre falava isso. Ele não tinha dinheiro, mas quando vai construindo, vai aparecendo. Vai aparecendo. É. Não, você sabe também que... Sai do bolso, sai da poupança, sai dos amigos, né? Sai de dos tudo, parentes, tudo. Do empréstimo. Ai, eu não empresto no banco. Não. Não. Ó, nisso, ó, Alexandrino, concordo com você. Não. Eu também eu não entro nessas. Não, nessa, não. É. Eu não gosto de cartão, ter dois, três cartão, de nada, eu não quero. Só precisa um. Só precisa um. E assim, eu não gosto de tomar emprestado também de banco, porque eles cobram muito. Você não consegue dormir, né? Não. Não, é muito caro. É muito caro. É. E essa semana mesmo tava falando. Eles estavam falando. É muito caro aquele negócio de tomar dinheiro do banco. Como é? Empréstimo. Consignado. Consignado. Deus que me livre e guarde. Eu quero dormir. Eu quero dormir, exatamente. É. Eu quero dormir, não quero ficar acordado. E você poderia, né? Pra você ter uma aposentadoria, né? Mas se você... E às vezes você toma, quando você chega lá, a parte da aposentadoria já foi toda. Sim, é, porque eles querem garantir o deles, né? Né? É. E eles não deixam pra depois, eles tiram primeiro deles pra depois o da gente. É. Aí, é né? Isso aí. E eu não quero ficar, chegar lá e dizer assim, não tem dinheiro, o banco levou. Alexandrina, você é inteligente. Não, quero não. Escuta, por que você tirou esse pedacinho aqui? Isso aí é pimentão, filha? É pimentão, é. Tá rica, tá jogando fora. Olha. Tá jogando não, fora pimentão. Os pedaços de pimentão. Eu ia falar outra coisa. Não. Você sabe que se eu tava querendo construir aqui, fazer um chalézinho, mas eu não vou fazer. Tá não. Vendo? Tá vendo? Eu não tô falando. Não, mas eu não vou fazer, não. Que? Não, mas quando terminar esse, você vai falar, puxa, o que eu vou fazer agora da minha agora. Vida, né? Cozinhar só. Você já pensou? Olha, você sabe que se eu fosse mais nova e eu vi uma mulher. Era pedreiro. Eu queria fazer isso, se eu soubesse ler, se eu tivesse mais nova. Você queria ser pedreira? Eu queria ser pedreiro. Eu ia fazer o curso. Ah, homem, não pode ser pedreiro. Pedreira, né, assim? Mas que curso? Você faz aí, vai ajudar o cachoeiro, é assim que aprende. Mas não vai sair todo, mas... Alexandrina, aprenda a fazer, assim, com quem sabe fazer. É mesmo, o curso, né? É isso. Tem muita gente que... Você acha que pedreiro 90% não fez curso não nenhum. Não fez curso nenhum. É. Você sabe que... Mas eu não tenho mais aquela coluna pra ficar agachando. Você só faz o serviço que dá pra fazer. É, agora eu só faço o que dá pra fazer. Você arruma um ajudante bom, né? A minha irmã, a Rita... A Rita. Ela... O Carlinho construiu a casa deles lá, assim. E ela é ajudando. E ela ia ajudando, e ela carregava bloco, e ela fazia tudo, e ela fazia tudo. Carrega de um por um, é igual a formiguinha, sabe? É, igual a formiguinha. Legal. Escuta, sim, já vi que a semente você não coloca também, né? Não, a semente não. Eu tenho uma dó disso. Da semente? É, porque é comida. Não, semente não dá certo. Eu posso dar palpite? Pode. Você acha que é semente? Eu acho, inclusive porque ela dá gosto. Ah, tem, é? Tem um tempero, sabe páprica? Como? Páprica. Páprica. Já ouviu falar de páprica? Já. Ela é feita com a semente do pimentão. Ah, é? É. Nunca vi. É. E a páprica picante é com pimenta. Também é. Ah, tá. Olha que bonito, gente. Olha, ó. Essa beleza não vai desaparecer, né? Porque não. Chega lá, vai ficar tudo mole, né? É. E você sabe que o pimentão dá gosto em tudo, né? Dá. E na berinjela ele fica muito gostoso. A berinjela. Não, essa comida na hora que você falou... Olha, eu vou fazer que nem o Chico, vou deixar um pouco de semente aqui, porque ele tá pedindo... Nossa, vocês estão muito bonzinhos. Nossa, mas eu sou boazinha. Todo mundo fazendo minha vontade. Eu sou boazinha. Eu sou vou boazinha. Levar pra um lado nos comentários. Mudou Chico, a cozinha. Misericórdia. Mudou a receita. Não, aquele fica demais, gente. Ele não se toca, vai na casa dos outros, dá palpite. É incorrigível, não tem jeito. O pior é que a dona da casa ainda convida ele pra voltar lá, né? ainda obedece. Ainda obedece? Eita. Ai, ainda obedece.
Não importa não, gente. É muitos anos assim, sabe? É muitos anos, já acostumou, né? Já acostumei. Eu não importo não. Deixa ele dar palpite. Olê, o tomate tem que estar bem madurinho, né? É. Não, esse daqui tá jovem. Tá bom? Tá bom. Legal. E você comprou de um bom, assim, compridinho. Eu gosto desse aí mesmo. É. Você, a Loi que gosta. A Loi só compra desse. Desse aqui, né? E só que esse daqui é mais caro, né? Alexandrina, eu vou falar pra você que eu tava com tanta pressa e apareceu um cara que me reconheceu do canal, eu comecei a conversar. Sério? Que eu nem vi o que que comprei. Eu espero que eu tenha trazido tudo, né? Tudo, tá tudo. É, tá eu tudo. Começo a conversar com as pessoas, esqueço do tempo. Aí... Mas você tava sem chapéu, você disse que... Como que é? Você tava não, eu tava com chapéu, sabe por quê? Porque eu tava indo pro carro, todo cheio de mala. Tudo ah, cheio de... tá. Então o cara reconheceu. O cara reconheceu. E a voz, né? Ah. Quando eu abro a boca, o povo fala, ah, eu achei cabelo. Eu achei cabelo? Tô perdido. Ah. É, eu tento andar descansado. Não, mas às vezes, outro dia, não sei onde foi que eu fui, mas o Valdomiro, acho. É. Daí, quando chegou lá, a mulher ficou olhando pra mim, né, Alexandrina? Eu digo, sou eu mesmo. Mas eu não conhecia ela, aí eu fiquei assim, meia... Eu digo assim, hoje, eu nem tava de turbante, nem nada. É, nem tava de turbante, né? E você fica bem diferente, né? Mas, é. Mas se você abrir a boca, as pessoas reconhecem. Já. Eles olham no dente e falam, não, esse é a Alexandrina. É Alexandrina. Ele fala, essa boca desse tamanho só pode ser Alexandrina. Só pode ser Alexandrina. Alexandrina e Murilo todo mundo conhece, que é o tamanho da boca. Não, mas eu tô brincando, é pela sua voz, né? Uh-huh. Que o pessoal reconhece. No, ontem eu assisti no vídeo, o Murilinho pequenininho lá no meio. Oh, meu ele já era saidinho, né? Sempre foi, né? Ele já era. Já era todo, de junto do pilão, assim, querendo segurar o pilão. Meu Deus do céu, eu digo, olha. Daqui a pouco o Murilo abre um canal aí. Ah, já pensou? Já pensou, Murilo? Ia ser legal. Não, mas ele tá com na cabeça dele que ele quer ser pizzaiolo. É, pizzaiolo. É. E quer ter duas. Ah, duas pizzarias? Duas pizzarias. Uma pro pai e outra pra mãe? Não, como não é? ele quer ter dois serviços. Ah, dois serviços? Ele quer ter dois serviços. Gente, como uma criança dessa idade quer ter dois serviços? Quer ter dois serviços, mas sabe por quê? Porque o Diego, ele trabalha em dois serviços. Uhum. Daí ele o fala Diego assim, é que tá com o pai da... Do não, tá com a mãe do Murilo isso. Agora. Isso. Daí ele fala assim que quer ter dois serviços igual o Diego. Uhum. Aí eu falei assim... Você sabe que ele perguntou pra mãe dele outro dia... Mãe, você tem muito dinheiro? Aí a mãe dele falou assim, mas pra que você quer muito dinheiro? O que você quer fazer com o dinheiro? O que você quer fazer com muito dinheiro? Ele disse assim, pra eu comprar a minha pizzaria. Daí a mãe dele falou pra ele assim, não, você vai ter que trabalhar pra você ter o seu. É isso aí, Loi. Ele que tem que trabalhar, né? Mas me responda. Ele agora fala assim, mas me responda. Eu quero saber se você tem muito dinheiro. Ele fala assim, me ele responda. Fala assim, me responda. Copiou direitinho da avó, viu? Se você tem muito dinheiro. Uhum. Que ótimo. Ai, meu Deus do céu. Murilo, nós acompanhamos ele desde nenenzinho, né? Desde bebezinho. Nós vamos acompanhar até ele abrir o canal. Ou a pizzaria. Ou a pizzaria. Ai, Jesus, será que vai dar certo? Será que vai dar tempo? Eu acho que vai, porque... Tempo? Sim, será que eu vou estar viva? Lógico que vai, Alexandrina. Que isso? Quantos anos você tá? 60? E 2. Não, louco. Você vai viver mais uns 40. 62. Deus ajude que eu esteja. Vai. Porque eu... Você sabe o que você vai fazer? Você vai trabalhar na pizzaria, filho. Ai, se Deus quiser. Eu quero. Ah lá, tá vendo? Ah, eu queria fazer parece isso. Parece até que eu não te conheço, eu queria fazer isso. Ah lá. É. Não, você sabe que o rapaz que veio aqui ontem, como que é o nome dele mesmo? O Matheus do Táxi. Matheus do Táxi. Um abraço pra você, Matheus. Uber. Viu? Ele falou assim que foi criado com a avó dele. Uhum. Morou muito tempo com a avó dele. Mas o povo diz que vó mima, mas ele não é mimado. Ele diz que não tinha moleza. É, tem umas vó que são inteligentes, né? Que... Também cobra do neto, porque senão fica muito fácil. É, também. Aí quando chega na vida, o menino sofre, a menina sofre, né? Ele sofre, né, quando... É lógico, é. Não, tem que pôr pra trabalhar, né, assim? Concordo. Tem que pôr pra trabalhar. O que o Murilo tá fazendo? Então, ele tá...
Ele já... O trabalho dele é, ele é digitar quer... no tablet, no né? No tablet, é. Né? Mas tipo assim, ó, mas aquele tablet, como... Ele não veio fácil, assim. Ele teve que fazer uma receita, ele, né? Ele pediu, e daí eu disse assim, eu vou dar pra você, mas você vai fazer um vídeo. Vamos ver se depois eu boto o link aqui do vídeo. Tá lá no seu canal, né? É, tá lá no meu canal. Daí, pra não ser fácil também, e ser com o dinheiro dele. Diga, eu vou fazer o vídeo, e com o dinheiro do vídeo eu dou pra ele comprar o tablet, né? Legal, parabéns, vovó. Tem que fazer... E ele fez o bolo, né? Tem que fazer a criança perceber o valor do dinheiro. Do né? valor do dinheiro. E saber que tem que trabalhar, né? Assim, isso aí, não cai do céu. Não cai do céu, tem que trabalhar. Não cai do céu, mas é feito no pedacinho do céu? No pedacinho do céu. Mas tem que trabalhar. Alessandrina, eu admiro a sua paciência de cortar os legumes, as coisas. Uh-huh. Tudo devagar, assim. Por quê? O meu já estaria lá na panela de pressão faz tempo já. Ah, é? É. Fala disso, eu tenho que ajeitar o fogo ali pra deixa não apagar. Deixa eu ajeitar, vai. Já deve estar quase apagando, né? Não, pra cliente é o que bem tem. Eu sei que você tem paciência. Eu só não vou conseguir assoprar de máscara aqui, vou tirar a máscara. Vou... Não, eu assopro. Não, ele vai pegando. Se você juntar os paus, ele já vai pegando. É, eu juntei os pauzinhos. É, ele já pega. É só trançar os pauzinhos, né? É, só trançar os pauzinhos que ele pega. Lenha é o que não falta aqui nessa casa, né? Nossa, lenha não falta. E tem pra chegar, lenha pra chegar. Mais ainda? Tem. Então vamos porque construir tipo mais assim... uma casa pra guardar lenha, Alexandrina. É verdade, né? É, tá quase precisando, tá né? Tá quase precisando. Senão fica com esse ar de favelão aqui, com tudo coberto. É, é verdade. Você sabe que eu tava pensando nisso? Porque tem muita coisa ali, tem churrasqueira pra guardar, tem tudo. Então eu vou construir um quartinho. O cômodo das tralhas. Aquele lugar que junta escorpião, aranha, Deus cobra, rato, barata, aí não. Lagartixa. Aí não. É. Não, você sabe que lá no satélite tinha uma acendeu casa... o fogo mesmo, acendeu. Falei que quando legal. Você junta o pau ele pega fogo. É. Você sabe, não, você lá no... Todo lugar, às vezes assim, tem casa que tem mesmo. Esse quartinho da bagunça, né? Uhum. E lá na casa do seu Pedro tinha... Assim, mas aí ele o que é que ele fez? Ele fez tipo um porão assim embaixo. Uhum. Ele fez o coisa e depois ele colocou umas taubas lá para ser o piso. Toda sim. Assim, enfiada da tauba. Que nem era rebocado nem nada. Uhum. E ali criou uma abelha. Ah. Criou uma abelha ali dentro. Eu lembro desse quartinho qualquer. Uhum. Que criou uma abelha ali dentro que deu, não sei, ali... Muito mel. Muito mel, muito mel. Eu não gosto de mel de abelha da cidade, porque ela vai em lixo, sabia? Ah, é? Ela vai em garrafa de Coca-Cola. Sei, pra sei. Lamber e tal, ela vai sei. Em esgoto, sabe assim? Ah, mas eu comia aquele mel. Tá viva, né? Tô viva, né? Não morri, eu comi com até... Até eu fiz que nem na Bahia, eu comi com farinha. Mel com farinha? Mel com farinha é uma delícia. Você não sabia, não? Não, mas você ainda tem desejo de comer isso? Não, agora não, porque eu tô comendo assim pouco, não tô comendo doce. Você já tá sabendo, né? Eu já tô sabendo. Aliás, vamos contar que você queria fazer um bolo de maracujá. É, mas eu ainda vou fazer esse bolo. Tá, mas faz escondido de mim. Não. Senão eu vou dar muito palpite. Ah, é? Menos açúcar? Menos açúcar. Tira margarina, bota manteiga. Não, pior que não vai manteiga nele. Vai óleo. Vai óleo. É, então. Uma meia pior ainda. De óleo. Pior ainda. É que nem fosse um bolo de cenoura. Sei. E é no liquidificador? É no liquidificador, é. Então é. Tá bom. Quem sabe um dia se eu tiver de bom humor a gente faz. Mas né? Você sempre tá de bom humor. Às vezes eu disfarço bem, viu, Alexandrina? Hoje eu tô de bom humor, mas às vezes eu disfarço. Sério? É. Querendo. Você nunca me viu de mau humor? Eu nem quero. É sério. Não, mas se eu tô fazendo um vídeo, eu não vou ficar passando coisa ruim pras pessoas, né? Não é verdade? É, então eu disfarço. Eu acho que problema tem que deixar em casa. É isso aí. Não trazer pro serviço. Mas pra você é um problema, porque você está em casa, né? É. Eu não estou em casa, mas você está em casa. Eu estou em casa. Vamos lá. Vamos embora. Mais alguma coisa? Não. É só isso? Ah, o coentro. Coentro, peraí. Coentro. Ah, oh, coentro. Ai, coentro amarradinha. Essa quitanda que eu compro lá perto de casa é uma maravilha. Eles têm tudo. Sério? É.
Ah, eu pensei que você tinha ido no Piratininga. Não precisa. Por isso que eu falei com você que eu tava com tudo, né, de chapéu e tudo. Sei. Porque eu era no caminho do carro. Tá. E é tudo bem limpinho, ó. O pessoal dessa quitanda, eles escolhem uns... compram umas verduras, uns legumes, umas frutas de ótima qualidade. Nossa. É perto da sua casa? Do perto lado. Do apartamento? Do lado, é. Ah, é por isso que é cuidado assim, porque especial é tudo pra muito velhos. Chique. É. Por isso que você tá vendo que é muito chique, né? Lá é bairro chique. Você acha que eu sou chique, Alexandrina? Fala a verdade. Você é chique demais. Eu sou chique? Não, tipo assim, olha aqui, gente, olha aqui, não, ó. Não é tão chique assim. Apesar de não ser é você. Tão, né? Apesar de ser assim, você é muito chique. Apesar de ser assim, eu sou assado também, né? Assado, é. Mas aqueles bairros ali é tudo bairro de madame, não é assim? É. Eu vou pôr essa raizinha. É verdade, ali. É bairro de madame. É igual lá no... aqueles bairros ali onde eu ia comprar. Da Urba fazer. Nova? É, na... Não, na 9 de julho, que eu ia fazer. Ah, é. Eu ia fazer compra ali. Uh-huh. Aham. No Vila Real. Isso. Ema Serve, que chamava. Aham. E ali só ia madame. Também os preços das coisas... É preço de madame. Meu Deus do céu. Ali só pra quem tem dinheiro. E eu ia lá... E você se sentia meio esquisita lá dentro do mercado de madame, não? Eu tirava uma de madame também. Tá bom. Se eu tava lá dentro... Não vem que eu achava... Madame solta. Madame solta, doida. Ficava na fila lá, eu e a Ivana, que a gente fazia compra lá. Mas aí você já escolhia, você já sabia o dia que era fazer compra, não sabia? É, que ela ligava pra mim... Avisando. É, tipo assim, eu ia ajudar ela ia sozinha. Aí eu já vinha do meu serviço e ia ficar lá. Então, mas daí você escolhia uma roupinha mais bonitinha, botava um brinco, não, naquele um batom. Tempo, eu trabalhava na Urba Nova, né? Eu só ia chique pra Urba Nova. Nem parecia empregada doméstica. Ah, é? Você ia com segundas intenções, Alexandrina? Mais ou menos. Eu sabia que ali tinha uns motoristas que a gente podia dar umas cantadinhas, né? Ai, meu Deus do céu. Os porteiros. Alexandrina. Eu gosto de você porque você fala as coisas. Ei, os porteiros. Os porteiros. É isso aí, Ale. Às vezes eu chegava lá, você queria encrespar comigo, eu encrespava com eles também. Pra aparecer, né? Pra aparecer. Pra aparecer, né? Também não. Dá uma resposta de um assim, até que eles dizem assim, ó, chegou a doida aí. Ai, meu Deus. Uma vez, porque lá tinha aquele negócio de passar os dedo? É, digitais. Digital. E tinha vezes que eu não sei porquê, meus dedos não funcionavam. Aí um dia eu dei uma resposta no porteiro que ele falou assim, você não por que seu dedo não tá passando as digitais? Eu digo assim, ah, não sei. E eu com pressa, eu disse assim, ah, libera logo isso aí, porque eu quero passar, que eu tô com o serviço atrasado lá em cima e eu quero passar. Por que que... Aí ele disse assim, não, mas tem que esperar. Digo, me libera isso logo, porque todo dia eu passo aqui, a gente só troca de calcinha, não troca de cara, a cara é a mesma. Ele chegou assim, nossa, essa daí é bocuda mesmo. Ele deixou? Depois aí disso? Ele deixou. Assim, ele falou, vai apelar, deixa, né? Vai apelar, né? Vai, porque eu já ouvi. Senão vai piorar. Mas ali tinha uns porteiros que era muito bonito, né? Então a gente ficava cantando. Alexandrina não tem nada de boba. Nada. Vamos montar a receita, Lê? Vamos montar. Finalmente chegamos na receita. Vamos montar a receita? Para quem Mas quer... ainda falta... Deixa eu pegar aqui o... os temperos. Os outros temperos. Vamos lá. Olha. E o óleo também? Quer que pegue? Pegue. Oi, né? Eu vou fazer. Ah, você vai botar? Ah, eu agora gostei. Não vou pôr óleo, não. Muito bem. Vou pôr azeite, porque... Alexandre, quando você pedir pra eu fazer compra, você tem que lembrar essas coisas. O azeite? É, azeite. Essa ah, coisa. Tá. Quando eu... Ah, você viu que eu trouxe seu Tupperware, fia? Foi, eu vi. Você viu, né? A gente nem falou. Ele devolveu o meu Tupperware, gente. Você tem que falar isso, porque... É dificílimo alguém devolver Tupperware, né? Sério? Claro. Ah, tá. Sério, você até parece que não. Você não sabe disso. Eu tô querendo um negócio que não parece. Pra botar o azeite? É. Ah.
Eu botaria direto na panela, sabe por quê? Ah. Porque não, senão você vai perder azeite, que ele vai ficar grudado. É no... verdade, né? É, joga direto é na verdade. Panela. Então vamos lá. Ok. Esse azeite é bom. Esse é. Primeira coisa, azeite. É, um azeite aqui, ó, é pra forrar o fundo da panela. Não pode ser muito pra não ficar muito gordura, viu, gente? Meu, com calma. Nossa! Azeite eu nunca economizo. Sério? Por quê? Porque toda comida com azeite fica bom. Fica mesmo. Você comeu pão com azeite, um salzinho? Eu já! Não, é uma delícia! Eu já com... Olha aqui o tanto, ó. Tá vendo? É o tanto que você quiser, né? Na não, verdade, é... né? Depois eu jogo mais um pouquinho por cima. Por cima. É. Agora a cebola. O que a gente podia ter pensado nisso era colocar umas azeitonas aí que a gente não lembrou, né? Não, mas não eu acho bom? Que eu tenho. Tem. Você eu não acho acha que eu tenho bom? Aí. Fica. Fica é. Porque azeitona. Olha, mais um palpite desse. Mais um palpite. Ele não se cala. Ele não se cala. Ai, gente, minha mão tá limpa, viu? Se não tivesse, já era também. Ah, a primeira cebola? É, a primeira cebola. Ah, é claro que agora... é a que tem mais água, né? Isso, é. Ah. E não precisa pôr muita água, por causa que a berinjela tem água. Você vai botar água ainda? Ele colocou, falou assim que podia pôr um pouquinho. Gente, eu não botaria nada de água, não. Tá bom, eu não vou. Não sei. Assim, agora aqui, ó. Cala a boca, Chico, cala a boca. Cala a boca, Chico. Aqui, ó. Cebola, sal, azeite. É. Não vou pôr muito sal pra não ficar salgado, viu? Esse cheirinho desse tempero nossa, é uma delícia, Deus. Gente. Aqui tem salsinha. Tempero da Alexandrina. É muito cheiroso e muito gostoso. Sal, alho e salsinha. Agora uma camada de berinjela. Deixa eu tirar a água. Ah, você vai fazer por camadas, né? É. Será que vai caber tudo nessa panela? Eu acho que vai. Tá vendo, ó? Tá vendo a água como fica? Ah, ela fica meio ela turva, fica escura, né? É. Fica escura é. Mesmo, é. Né? Escura mesmo, porque sai aquele coisa. E se a gente não põe... A água vai ficar, o escuro vai ficar na fica berinjela. Fica na berinjela. Eu, na verdade, não sei se depois que cozinhou, esse escuro vai fazer diferença, né? Não, fica gostoso. É. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, vai dar certo. Aqui, ó. As camadas. Tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandre. Tá dando pra filmar aí? Você não sabe o nome do livro que vai, que pegou de presente. Sabe como chama? Hum. Tá filmando, Chico? Ah, meu Deus do céu! É o nome do livro, é. Aqui, ó. Tá vendo? Tô vendo. Vai fazendo camadinhas. Isso, camadinhas e camadinhas. Agora o tomate. Depois o tomate. As roçadeiras estão a 1000 por hora aí. Nossa, então. Não sei por que estão roçando tanto. Porque tá chovendo muito. É. E o povo não gosta de mato. Agora a berinjela. Berinjela. Isso. E por que não pimentão? Hã? Por que não pimentão? Não, peraí. Não, ô Chico, eu vou pôr o pimentão aqui em cima. Ah, o pimentão é o último? Não, eu vou pôr uma camada de pimentão aqui e depois agora eu ponho a berinjela. Ok. Entendeu? Pimentão. Tô achando que não vai caber. Não vai caber. O que é que a gente vai fazer? Você sabe o que eu acho que dá pra você fazer? No tacho, né? Não, coloca um pouco no fogo. E ela murcha? Ela murcha, aí você coloca mais camada, mais entendeu? Mais camada, isso. Eu acho que vai ter que ser assim. Pode ser. Depois você vai ter que fechar, não vai? Vou. Então, mas no começo você faz com a tampa aberta mesmo. É. E até eu vou a boca. Pôr, né? Aí vai pôr, né? Olha aqui, ó. Tá vendo? Dá pra você fazer assim, ó. Uhum. Amassar assim com a mão, dá? Ai, baixou. Passou, é. Tá vendo? Por isso que é bom. Palpite. É, os palpites do Chico tem hora que funciona. É, eu não posso falar que. Aí eu vou pôr um pouquinho do tempero. Tempero baiano? É aqui no meio. Tempero baiano. Quem não sabe o que é tempero baiano, tem um vídeo explicando. O que é o tempero baiano? É, e também tem na internet, dá um Google, você aprende a misturar os temperos lá. Agora eu vou pôr mais berinjela, viu? Aí eu vou fazer essa técnica que você falou, que nem diz o Valdomir, de apertar ela. Sim. E vai caber, Chico. Vai. E eu acho se você vai botar um pouco no calor, depois, uh-huh, depois você aqui, termina. Ó. Não, não vai caber sem botar no fogo, acho que não vai caber, não. Eu acho que vai. Você acha que vai? Eu acho. Quer ver o filme? Eu creio que não. Vou, sabe? Mas se você quiser, se eu posso fazer força aí também, você filma aí. Não, não precisa. Eu acho que eu sou mais forte que você. Que nada, não. Olha lá. Ó,
o braço dele. O bracinho. Olha o bracinho dele. É, se comparar pelo braço... Mas... Olha aqui, Chico, mais berinjela. Vai quase caber, né? Tá vendo? Vai caber. Sabe por quê? Se não, eu vou apertar ela, só falta um pouco. Aqui. Então, você tava falando, você tava falando de apertar, eu tô lembrando de sardinha, né? Aham. Uhum. Você já fez uma sardinha que era assim também, né? Já fiz uma sardinha que era assim. É. Em vez da berinjela, era sardinha. Em vez da berinjela, era sardinha. Mas eu acho que a berinjela ainda fica melhor. Agora eu vou pôr pimentão. Eu acho que eu vou pôr ela no fogo mesmo. É, vai ter que ir. Uma parte vai ter que ir. Vai ter que ir, porque ela vai derreter. Aí você bota a tampa só por cima, assim? É, eu vou ter que pôr a tampa só por cima. 10 minutinhos ela desce e aí você coloca o resto. É. Agora, só quando ela estiver descendo, não pode pôr a mão, né? Que ela vai estar quente. É. É, daqui a pouco ela vai estar... Manda a prudência que não. Aqui. Olha, falta pouco. Aqui é o que nem você tá falando. Vamos pôr ela no fogo. Força, Alexandrina! Vamos pôr ela no fogo. Será que é ali? É aqui. Esse fogo aí tá triste. Não, ele fica alegre na estante. É. Vamos alegrar o fogo. É que ele tá sozinho. Ah, é isso. Foi abandonado pela dona. Você nem passa mais sabão, detergente embaixo da panela? Eu não, porque aqui fica facinho de sair, porque... Só empretece aqui o fundo. É, então, eu acho que naquele... O fogão, quando dá muita fumaça, ele empretece mais a panela, né? Isso, é. Vai ficar uma delícia que vai ficar defumado isso também. Não, deixa eu tirar o defumador. Mas já tá aberto aí. Não, mas aí tá entupido. Ah, fica entupido com picumã, né? Você fala. Isso. Aí, tá vendo? Tá vendo, Chico? Eu vou pôr outro pauzinho. É, agora foi. Agora, se você botar a tampa, ele vai baixar. Vai baixar mais rápido. É, eu vou lá pegar a tampa. E a gente vai conversar um pouquinho. Oi. Botar a conversa em dia, porque até agora não conversamos nada. É fofoca. Só foi fofoca. Não, agora é fofoca. Agora é fofoca. Peraí, deixa eu pôr a tampa. Vamos ver. Alexandrina, nossos comerciais. Vamos pros comerciais? Vamos ver o que, que vai dar aqui. Sim. É, 10 minutos aí já. Eu tenho medo dela, que ela tá muito cheia. Não, não, mas não, o fogo tá muito baixo e fogo triste, aí não esquenta nada. Tá que esquenta, Chico. É, mas... Aí, ó. Eu te lembro, daqui 10 minutos a gente volta aqui e você já vai completa a panela aí. Ah, tá. Tá bom? Tá. Posso desligar a câmera? Pode. Então, a gente vai descansar. Vai descansar seus bracinhos. Vou descansar meus bracinhos. É, seus bracinhos. Eu vou arrumar. Não, isso aqui eu já vou deixar aqui. Ah, vou filmar as galinhas lá. Vai lá, filmar as galinhas. Filmar o cachoeira. Deixa eu ver se ele já tá ali. Vê se ele tá trabalhando. Tá trabalhando? O cachoeira? É. Pô, se ele não estiver trabalhando, ele tá fazendo o quê? É que eu não confio. Peguei ele cantando. Esse galinho tá em todas. Galinho parece o Murilo. Não, olha lá o cachoeira trabalhando. Tá trabalhando? Tá trabalhando, tá? Graças a Deus. Vamos ver se tá mesmo. Tá, olha lá. Tá trabalhando. Ai, Chico. Peguei. Oi. O abacaxi. Vamos fazer, Ah, peraí, então. Deixa eu pegar o galo mais uma vez. Peguei, agora peguei. Olha, então não desliguei a câmera, nós vamos fazer outra coisa? Então, olha. Qual que é a... O abacaxi é assim. Não, abacaxi é suco? É um suco de abacaxi. Ah. Mas ele, pra tomar ele, diz que pode tomar acho que uns 7 dias, parece. Não, mas pra quê? É remédio? É remédio. Ah. Diz que serve um bocado de coisa. É com limão, abacaxi e uma colher de azeite. Jura? Azeite de oliva. E põe um copo de água. Essa eu não esperava, Alexandrina. Sério? Pra que serve? Por um monte de coisa? Serve por um monte de coisa. Mas quem que achou essa receita aí? Um moço que fez. E eu vi no celular do Valdomiro. O Valdomiro me mostrou. Um moço fez. Você quer assistir o negócio, tá?
Não, não precisa. Eu quero que você faça. Você quer que eu faça? Então, você vai mas preparar as coisas. Mas eu tenho que falar pra... Quem... Não precisa eu falar quem... Não, não precisa falar nada. Ah, tá. Então vamos fazer. Mas você já testou isso aí? Eu nunca testei. Eu vou fazer hoje. Eu e se, assim, se soltar é... esse intestino? Ah, vai ser bom, porque vai não fazer tudo. Agora eu gostei da resposta. Não, se soltar o intestino vai ser bom, porque vai limpar limpa, tudo por dentro. Isso aí, tá com cara de ser coisa que vai limpar. Que vai limpar mesmo. Lá por dentro, porque o limão... E diz que serve pra, é pro fígado, gordura no fígado. Eu acho que é gordura no fígado, isso. Isso. Isso é. O abacaxi tira a acidez, serve pra não sei lá o que, pros ossos. É um bocado de coisa que diz que serve. Uh-huh. Então eu me interessei, porque assim, eu vou fazer. Tá bom. Mas eu vou fazer um dia que o Chico vier, que é pro Chico filmar. Sem açúcar? Sem açúcar, não põe açúcar. Ó, é natural tudo. Eu tô gostando de ver você. E toma, parece que uns dias, aí para. E para. Aí depois faz de novo e para. Ok. Entendeu? Beleza. Então vou lá ver como é que tá a obra, daqui a pouco eu volto aqui. Tá bem, enquanto eu... Você arruma um cenário aqui, tá bom? Ah, tá bom. Me chame se acontecer alguma coisa importante. Tá bem. Falou. Tchau, Tico. Tchau, Lê. Cachoeira, vem ver como é que tá a obra.